E aí, pessoal? Estamos aqui na estação Engenheiro Boreal. Cara, olha só o que que virou aquela estrutura que tinha aqui do antigo abastecimento. Só um monte de sucata. Mas não é por causa disso que eu tô aqui hoje, não. Vocês conseguem dar uma observada lá na frente, quem que tá ali, Eloy? Aqui tem uma quadra de Dash 9, olha pra vocês verem. Lá na frente a 1202, olha lá. Exatamente a última Dash com a pintura ainda da antiga estrada de ferro Vitória Minas, da FVM. Tá aí. Parece que eles vão movimentar aqui agora, ó. Isso mesmo, vem pra trás, por favor. Olha aí. Vai ser bom então que vai dar pra gente pegar a pintura dela bem de pertinho aí, ó. Aí tá 1265, 1289, 1136 e a 1202 com a pintura da FVM na frente lá. Ei, chefe, bacana? Como é que tá? Tá aqui, tá uma quadra de dash, com certeza vai poder fazer o sistema de locotrol aí pra seguir até intendente câmara, né? Outro dia o rapaz, quando eu fiz a minha visita aqui na FVM, eles me informaram que agora as composições aqui, elas seguem até câmara. É ela aí, pessoal. E eu tenho aí essa pintura aí, ó, feita por mim, lá no TSW2, hein? É, fiz essa pintura aí lá no Tricing World 2. Cara, que top, hein? Ali antigamente tinha a nomenclatura CVRD, né? Agora que mudou pra Vale, né? Então eles tiveram que tampar. Mas pelo menos nesta eles mantiveram a pintura e mantiveram o FVM da Estrada de Ferro Vitória Minas. Tá aí. Rapazinho tá fazendo lá a aplicação dos freios manuais da locomotiva. Por isso que eles deram, retrocederam ela um pouquinho aqui, então. Descendo lá. Com certeza deve travar então essa outra também, a 1289 aqui. Tá aí, pessoal. Dash 9 1202. Com a pintura antiga ainda da estrada de ferro Vitória Minas. Na minha opinião, essa foi a pintura mais bonita que teve. Ó. Foi essa pintura aqui. Com as faces laranja.